porteiro, Muniz, estamos de volta. Tá, ele estava contando aqui, ó, todo o carinho, o amor dele pelo frio. Eu odeio frio. E olha que é isso, eu odeio frio, é isso que a gente tem que falar. Então já tivemos a primeira partida aqui, já vamos encaminhar para a segunda. Vamos ver os jogadores que estão preparados. Exatamente. Mais bolso, bravura. Bolso, bravura, bravura de bolso. Bravura de bolso, bolso, bravura. É esse aí, pô. E lembrando, né, falando do Pocket, né, ainda não temos data de lançamento definida, mas vai sair para todas as plataformas. Exatamente, né? Todas as plataformas atuais, PS4... Estranho falar quando você se vê, né? PS4, Xbox One. E é isso aí, PC também, né? PC é plataforma atual. Eu vi a galera do Switch pilhando quando eu vi o trailer do jogo. O preço vai ser acessível, viu? Por favor. Pra galera do Switch, então, tô ligado que a galera do Switch passa apertado com os preços lá. Tô ligado. E a gente tá aqui justamente a oportunidade, né? As conversas do Treta com a Statera pra rolar o Pocket Braver aqui. Justamente porque... É a prova de fogo pro jogo. É a prova de fogo. A gente tá em beta, então estamos ajustando tudo que tem que ajustar pra entregar o jogo bonitinho ano que vem pra vocês, hein? Obrigado, vocês vão adorar. É, a gente sabe que ano que vem foi anunciado, que é 2023. Agora a data. Agora. Eu quero o meu Zoner. Eu vou cobrar ao vivo. Eu quero transformar esse jogo em Ikaruga. Eu quero transformar esse jogo. Vou fazer Rodoviária Edition, hein? Alô, Statera! Rainbow Edition. É, mandar magia pra todo lado. O Indeed subir 3 telas igual os Zangief. Isso, aperta start e troca de boneco no Megalô, bom demais. Lota de magia da Ming Mei lá. Lá. Fica tranquilo que vai ter a Rodoviária Edition, vou falar com ela. Qualquer coisa a gente pede pro Zé Vitor fazer um... Ah, o Zé Vitor ia adorar. Zé Vitor elogiou lá o sprite. E aí os garotos, o Shiro Aoi. O outro brother. Não, não é o Chukito. Ou é o Chukito? Não é o Chukito. Qual que é o nome do outro amigão ali? Não sei. Qual que é o nome? Shiro Aoi de Ming Memes. Shiraioi. Um de Ming Memes e o outro. E outro de não, não. Deixem até a apresentação especial. Deixem a apresentação especial. Não, aperta start. Não, apertem. Tira o mouse da tecla. E ó. Aí. Se estivéssemos em um jogo de luta, eu sou uma introdução especial. Ming Mei, você está jogando muito videogame. Ah, muito bom. Boa demais, hein? Está valendo. A Ming Mei é um personagem interessante porque ela é toda baseada em Rekka. Né? Até o chore dela é um sentido de ré. E o Nuno é o que a gente fala, né? É o Choto, né? O que vai te ensinar a jogar o Pocket Bravery, né? E aí já começa uma pressão legal do Pablo, já é bonito com o sweep. Eu peço para que vocês reparem no canto superior esquerdo da sua tela. Tem um escondido ali, né? Opa! Alguém desconectou alguma coisa? Sem querer. Tem que perguntar lá se o cara vai querer o round ou não, hein? Alguém apertou. Opa. Continuaram. Fair play. Ou não. Tô vendo quem é quem. Continuou, então vambora. Acabou. Acho que acabou. Deu problema nos controles. Porque. Lembra que eu falei, gente. O jogo está em beta. Alguns probleminhas vão acontecer, principalmente quando você desconecta. Né, mas eu acho que deveria ter entrado lá no Options. Eu não sei se eles configuraram. Não, mas já tá valendo. Já se arrumaram, já tá valendo. Pode ter sido o controle de um desconector que aí entra nessa tela. Ah. Bom airware agora do Shiro. Não teve short, mas defendeu o jumping. Vem a pressão agora do Pablo. Conseguiu um bom airware agora favorável pra ele. Deu o breaker Ming Mei na defesa. E aí o jogo um pouquinho mais dentro, um pouquinho mais de jogo de botão ali pra conseguir o hit. Não teve airware. Mais uma vez ali agora. Conseguiu o confirme, mas não deu continuidade o Shiro. Opa, de novo. Tá tudo errado. Gente, pode apertar start, gente. Aí foram os jogadores. Veio o target ali agora. Não, fumiu. Mas dá pra punir, hein? Não, puniu também. Acabou errando a punição. Uma troca de gentilezas. E o tempo tá acabando. 8 segundos na tela. Olha o autocorrente que eu falei. Boa rasteira ali do Shiro. E acabou. E round pro Nuno. É, a joelhada voadora salvou o campeão aí.
É. Legal. E a chuva engrossou, a chuva engrossou. Vai pegar uma gripe, menino. Conseguiu o target agora com a magia e já vai jogando pro canto. Tentando fazer uma pressão agora, o Shiro tentando sair do canto de qualquer jeito. Conseguiu o jumping, mas acabou voltando pro canto. Conseguiu o confirme agora no dragão, mas tudo na defesa. Vai jogando, se jogou pro canto o Pablo agora. Tentou o jumping. Continua a pressão, conseguiu sair agora. Você percebe que os meninos estão conseguindo os bons confirmes, mas tá faltando um pouquinho a... Tá faltando a maldade do grab, hein? Tá na defesa, pega o cara no grab. Opa, de novo, gente, pelo amor de Deus. Eu acho que eles não fizeram o botão check aí, ó. Tá apertando o botão, achando que é soco e é start. Ou tá agoniado e acaba apertando start sem querer, se não for aqui. Ai, não! Dava punir como vamos gingar, hein? Ué, ele apertou. Tentou. Punir antes da hora. Aquela farofinha que a gente gosta. Tentou fazer a magia no EX, mas não toma. E aí, vamos lá. 35 segundinhos. 35 agora na sua tela. Tentou o dive ali, não conseguiu. Bom jumping. Ai, critical counter, mas foi o trade. O AU é uma ótima ferramenta anti-cross também, né? Boa defesa por parte do Pablo aí nesses 8 segundos. Conseguiu o air-to-air de novo. Tentou a extensão, mas não conseguiu dar continuidade. Acabou sendo tudo para a rasteira. Tem que tomar cuidado. E é 1-0 pro Pablo, Wagner. Eu acho que o pessoal tá faltando o grab nesse jogo aí. Tá faltando. O pessoal tá um bloco. Aproveita e faz um grabzinho aí que dá para pegar. Faz o cara respeitar a defesa. É, né? Pô. Eu já faria uma magia no meio, mas, né? Segunda partida. Sobe na Pablo. Bom antiaéreo do Pablo. Essa magia do Nuno é muito boa de antiaéreo. Uau! É o AU e a magia. Mas pode pra aéreo. Bom counter agora do jogador de Nuno, que conseguiu o jumping. Não, conseguiu fazer o target, acabou dropando. Mas conseguiu o cross. Conseguiu o AU ali. Podia ter a stem. Bom agarrão. Tá com bom life lead agora. Parece que tá mais tranquilo ali nos confirmes, mais confiante, vai jogando pro canto ali, aproveitando a acabou se jogando, tenta subir pro tiro, mas não consegue. Agora conseguiu, mas acabou sendo punido pelo AU do Pablo, pelo AU do Pablo. Conseguiu o target, poderia ter feito o especial. Oh, podia ter feito tanta coisa. Toda punição é punição. Mas mesmo assim, levou a hora. E entra em match point, Pablo. Gente, não façam isso. Stunou, gasta tudo. Pula com voadora, faz target, faz a parada. Faz o vamos gingar que já matava ali. O vamos gingar matava. Tá em match point agora o Pablo. Já vai chamando um pouquinho de magia. Acabou perdendo no Artware. Faz o dragão agora o Shiro pra tentar mandar o neutro. Acabou tomando o jumping. Vem completado o especial. Mas já foi um pouco bonito aí pra ver o funcionamento da barra ali de extensão, a barra de elemental com o de combo. Vai fazendo uma pressão muito boa no canto. Critical Counter não aproveitou o jogador de meio. Vem agora o forte, tá com uma boa barra aí. Bom life lead, o Pablo conseguiu o target de novo, não cancelou no especial, se jogou no canto novamente, já conseguiu sair. Stunou, agora é o momento, vai matar. É isso aí. 2-0 para o Pablo. Aproveitou bem ali agora, né? Agora ele não deu mole, não. Agora ele pegou o stun. Exatamente. E assim, tem que aproveitar, porque o Super Specials vai bastante vida. Então, o que você puder fazer de Super Special full, faz. Porque vai bastante vida. E eu tenho que avisar aqui que os devs sentem falta de Final Attack. Por favor, usem Final Attack. Deu trabalho pra fazer. Meu Deus do céu. Final Attack deu muito trabalho pra fazer. Não faz ideia. Então usem Final Attack aí, pessoal. Vou ver. Então, relembrando, este é o Treta de Pocket Bravery, meus amigos. Joguinho nacional, está na Steam. Se você tem um PCzinho, vai na Steam, põe na wishlist, baixa a demo. Tem personagens novos lá na demo. O balanceamento mais atual está na Steam agora também. Que é o da build aqui. Não são os mesmos personagens. Todos. A gente está rotacionando os personagens. Atualmente temos 4.
Talvez daqui um tempo a gente rotacionar de novo. Então aproveitem lá, joguem com os personagens na, que dá pra jogar. Na skin agora tem Nuno, Ming Mei, Daisuke e Kimberly. Exatamente. Exatamente. Talvez não vai estar por muito tempo, já tô falando. Então assim, gente, mais uma vez agradecer. Vou puxar o saco de todo mundo aqui mesmo. Agradecer ao pessoal. Agradecer ao Treta pela oportunidade. Vocês por terem vindo trazer o jogo. Vocês estão assistindo. Mais uma vez, esse é o Treta Championship 10 anos, 2022. A volta dos offlines em grande estilo. Um joguinho nacional. Na lineup principal. Graças a Deus. Uma premiação boa, né? Qual que é a premiação? 2.500 no total, né? Não, só do Pocket. Eu quero saber. Como assim? Porque tem o da Estátera, que é 1.000 pro campeão, 500 pro segundo e 300 pro terceiro. Isso, aí tem um spot. E assim, gente. Eu quero ganhar, mano. Você vai pagar a viagem de volta. Se eu ficar em terceiro, pagou o meu rolê, tá ligado? É verdade, pô. É isso aí, pessoal. Então agora nós vamos ver aí quem vão ser os próximos competidores. Deu 34 players, cara. Deu 34 loucuras, players, só loucuras. Cara. E arrisco dizer que se tivesse ficado mais tempo aberto a inscrição, tinha dado mais ainda. Eu, se tivesse chegado mais cedo, eu ia jogar também. Apanhar o meu jogo. Não, vou apanhar o meu jogo. Assim, né? Pô, eu fiz. Eu faço parte da equipe. Você comprou o meio do jogo. Não, eu fiz o jogo. Pode crer. Vão no botão check antes. São dois brothers que. São dois brothers que estavam jogando ontem. Tava aprendendo o jogo ontem. Pô, que foda, velho. Muito da hora. Então vamos lá, gente. Na stream, vamos aguardar os players. Este é o Treta Championship 2022. Tomara que não fique apertando start no meio do jogo, hein? Vamos lá no botão check. Poqueto Bravo. Poqueto Bravo. Eu fico imaginando, porque as revistas japonesas falam do jogo. Poqueto Buravuru. Poqueto Buravuru. Exatamente. Lançando katakana aqui. Não. Poqueto Fighter. Poqueto Fighter. Saudades, hein? Só que esse aí não dropa as geminhas, não. Não, aqui é vai no ataque e gritaria. Ó, loucuras. Drop 15 no palco. Mania quando faz no ataque. Não, mania quando faz no ataque. Tem. No palco. Puder, faz. Vamos fazer o final ataque aí, pessoal. Enquanto o pessoal tá configurando a iniciativa, vou aproveitar pra abrir. Meu internet morreu. Vou aproveitar pra abrir a bracket. Estamos aqui vendo. Vamos ver a bracket pra vocês pra acompanhar. Mas os meninos já estão configurando ali. E logo, logo a gente começa. Vamos logo, bora, pessoal, começamos bora, a partida. Um abraço aí, pessoal, do grupo do Zap Zap do Pocket Braver, hein? Galera, tá fritando aqui. Ó, aqui a gente já tá rodando. Aqui já é a segunda... 19. A segunda... Terceira luta, né? Terceira luta. É, mas já é o segundo round, 19, já. 19. Ó. Rolou 34? É. Ih, mané. Rolou uns dequezinhos, mas ok. Pera aí, tem dois Eterno Ninja aqui. Enfim. Eu vou jogar com vamos que vamos. E vai começar, gente. Vai começar. Muito Nuno aí. Nuno contra Nuno. Então é o Super Fábio Divino contra o Guaru Fighters End. Ele vai ter que nerfar esse Nuno aí. Estão vendo, tá... os botõezinhos aí. Tá valendo. Exatamente. Está valendo. Que isso, é botão cheque ou é? Botão cheque. Pensando que tava no futsis ali, pô. A gente vai ter que nerfar esse Nuno se continuar pegando o Nuno, hein? Mas ele é o que ensina a jogar o jogo, pô. Verdade, tem muita gente aí que tá começando agora. E eu, enquanto não vem o meu boneco de Karuga, eu jogo com ele. Ei, boneco de Karuga. Cobranças ao vivo!
Vamos lá, pessoal. Agora sim. Jeff Andy e Super Fábio. Esse tá valendo. No controle do estádio de treta também. Agora é valendo, agora é valendo. Tentou o jumpinho ali, o Andy. Conseguiu. Bom AU ali pra bater o jumpinho. Neutral jump ali com a magia, já fez o load. Teve o pushback ali, não deu continuidade. AU no neutro. Foi a impressão agora do Andy. Tenta contestar o Fábio como pode. Continua no canto. Conseguiu contestar agora. Fez a canelada ali. Bom air-to-air do Andy. Tentou continuar a pressão no jumpin. Acabou sendo punido. Feio, combão. Ótimo AU ali para dar continuidade. Lembrando que o Elemental Cancel, você consegue cancelar o golpe especial no Elemental Cancel. Vai um pouquinho mais de barra, mas você consegue. Bom AU ali para respeitar o wake-up. Tenta fazer ali o target. Não conseguiu, deu clash ali dos dois fortes. E agora volta pro neutro jogo. Bom jumping do Fábio. Não, puniu. Tentou a canelada agora de novo. Vai vir especial. Vai ficar uma pelinha, né? Vai ficar na capinha do gato. Só falta isso. A magia no canto é ótimo pra chipar. Você viu que o Andy passou 30 segundos da partida no cantinho da vergonha e conseguiu virar, bicho. Pois é. Ele é brabo mesmo. Alô, Venomflow, família de Jesus. Tá montado na barra agora o Fábio. E volta aqui agora a pressão dos players. Se estudando bem nesse começo de round, aliás. Bom target, mas dropou ali. Não deu a continuidade ali agora. Troca de gentileza também. Exato. Você vê que a estratégia é tentar o target, né? Tentar o target. Esse aí é malandro. Viu que deu bloco e garrou. Aí sim. Fazendo fat que trono. Ai, nossa! Não. Eu subo mesmo do buff. Ai, tem o counter ali agora no trade. Não, tinha dropou. Errou. Tem vida ainda. Ó, o Fábio. O Fábio impôs mais agora, hein? Agora mandou os jab, hein? Dá pra segurar um pouquinho só essa partida? Então eu vou lá. Manda abraço aí, Wagner. Vambora, pessoal. Vambora que daqui a pouco é de Orono no bolso, bravura. E lá vai. Felipe DDS. Última chamada. Ih, mano, chegou o senhor, hein? Chegou o senhor. É, pessoal, beleza. Vamos lá. Bradock. Até parece que eu sei narrar, eu só comento. Só tô vendo o Nuno. Nuno contra Nuno, hein? E vai vir o combaço, já mandou pro outro canto, dá pra fazer, vamos gingar, gingou o menino, vai lançar lá pro outro canto e não vai ter sequência, hein? Sem meet. Alô, WA Games. Dá pra ver que o pessoal tá buscando o cross-up o tempo todo. É a busca pelo cross-up perfeito. Mas o cross-up não é mais aquele roubadão, né? Então, mas mesmo assim... Hoje já não é tão simples. Opa, gastou barra demais ali, né, Spencel? Chute. Ele tá tentando pegar um antiaéreo ali, hein? Oh, acabou! Ainda acabou no tempo, hein? Acabou no tempo! Que virada! Virou! 1-0 aí, por... Felipe Bebeto! Gente! Alguma coisa aconteceu ali no som. Bateu o som de rock aqui. Ó o replay rolando. Ó, já vai pro segundo round. Já tirou o toquinho porque tá puto. Tirou o toquinho porque tá puto. Ótimo antiaéreo. Caramba. O antiaéreo dele tá muito nervoso. Lá deixou no cantinho da vergonha o Nuno original. Atenção, jogadores. Pessoal, dá pra ver que o pessoal tá procurando muito target de bomba aí, hein? É. Ativar os dispositivos que não estão sendo usados. Por favor, pessoal. Lá, ó, é de desativar os controles que não estão sendo usados.
Eu e tu tomou aqui esse medo. Não, porque narrar eu sou péssimo, né, mano? Na moral, eu fico aqui só comentando o que tá acontecendo, porque é muita coisa acontecendo na tela, pô. Tô loucuras. Eu tô igual o personagem aí, ó. Se bem que eu tô ali, né, velho? Nada. Eu tô aí nas cadeirinhas, tô igual a galera aí torcendo. E tá um life lead gigantesco por parte do Andy. Daqui a pouco vai dar nós aí, Pedrão. Os homens estão começando aqui na hora, aqui na televisão, mas tá tudo certo. E vai match point pro menino no Andy, hein? É isso aí. Será? Será que vai dar ele mesmo? Vai deixar o menino no cantinho da vergonha ali no 2-0? Tentou o target, dropou o lance, cancelou. Aí vem com bom, aí vem com bom. Vai vir um... Aí vem com bom. Bonito, cancelou no elemento, dois elementais. Tá em dia. Dois elementais com especial no final, maravilhoso. Ih, pegou. Já pegou. Ah, dropou, não continuou. É, bicho. Ele não tá conseguindo acertar o tempo ali. Agora mas foi pro mais fácil, né, pra garantir. Eu acho que foi, hein. Jeff Andy bateu. Caixão e Bela Preta. 2-0 aí pro Andy. Lembrando que ele começou no cantinho da vergonha e conseguiu virar o jogo. Hein? Parabéns pro Andy. É isso aí, pessoal. Agora parece que o menino de Orondo, nosso querido amado de Orondo, vai jogar aí. Vamos esperar os jogadores entrarem no palco. Vai jogar um pouquinho de bolso bravura. Vamos ver como é que os jogadores vão se respeitar aí, hein? Lembrem-se, quem não está jogando, por favor, liberar os corredores. Por favor, liberar os corredores aí, pessoal. E é isso aí, pessoal. Beta Championship, 10 anos. Pocket Bravery, Beta. Já estamos anunciados aí que ano que vem o jogo sai, então fiquem tranquilos. Atenção, sei que a galera tá chegando e chegou, saiu, meu querido Pedrão. Saiu, eu cheguei. Na rádio, mano, melhor, galera. Beleza, que isso, né? Melhor canal. E não é só canal de Ubisoft, hein? É canal de anime. E aí, Pedrão, o que você tá achando do evento? Cara, é muita correria, né? Tem que reportar resultado, ver se tá dando problema, se tá dando bug. Pô, eu não sei como é que tá, porque eu cheguei em cima da hora na correria doida aqui. Já tô narrando na zoeira. Tá rolando aí. Enfim, o John tá chegando aí, vou devolver o jogo pra ele. E o frio, já acostumou com o frio? Não, tá doido, mano. Ele chegou aqui, tava calorzinho. O Anderson, hã? Cadê o frio que me prometeram? Porra, eu saí de BH, uns 30 graus em BH, 26 graus, vim pra aqui menos 10. No mínimo menos 10 aqui. Pô, tô com 3 isso blue, aqui cara. Deveria ser proibido. Deveria, o frio deveria ser proibido, na moral. Cadê? Vou me despir aqui na live. 3 blues, cadê a terceira? Tem que deixar só o logo aqui. Deixa o logo aqui. Deixa só o starter aqui. Mas não, tá louco, mano, o negócio. Eu quero, tem que arrumar um desse aqui pra tem mim. Eu cheguei atrasado. Alô, Gigio, cheguei atrasado, mas eu quero, hein? Mas só tem imprensa, tá? Só tem imprensa. É imprensa ou jogador? Então, jogador. Paulo, eu quero doar da imprensa aí, ó, bonitinho. Mas não dá pra ficar com o casaco aberto, não, cara, tá doido. Tô deixando só pra mostrar, né? Mas aí, galera, tá curtindo os matches, será? Eu tô vendo que tá vindo muito Nuno. Queremos outros bonecos aí, ó. Tem Radaça, tem Ozzy aqui. Tava sempre jogando de radar. Será que vai continuar ou vai meter a surpresa? Olha aí os caras. Agora tá dando agora, agora. Tem o Jotinha, brabo. Ó, o Henricão, meu querido. Fala aí, pessoal. Vamos ver. Aí, ó, tem gente que tava jogando de Dask. Acho que... O queridinho do Dev. Foi nerfado. Tô dando no coração, mas foi nerfado. Mas tem Ming Mei aí, tem os caras que estão jogando de Ming Mei. Verdade, Ming Mei é bem queridinha do pessoal. Ming Mei. Radar só não tem muito Nidid. Nidid o povo ainda não pegou o jeito. O Nidid é apelão, hein? Ó, um o Ed faz um estrago. O Ed faz mesmo. O Nidid arranca um HP que é uma delícia. Aprendam a jogar com o Nidid aí. É que é de charge, né? A galera fica meio traumatizada. Fica meio traumatizada, mas é tranquilo jogar. Fica tranquilo. Aí o Ed joga no controle, a gente fica, porra, tá trapaceando, caralho. Tá bom, o Tio vai jogar agora. E o Orondo versus o amigão. Eu acho que é o vamos que vamos.
Acho que é vamos que dele. Vamos, pô. É, vamos que caramba, vamos, que nick foda, hein? É, vamos que vamos, vamos ver. Pô, a melhor parte do BR são os nicks mesmo. Não, tem o Goku Black. Goku Black. Não, o africano, o africano, né? Outro era Nego Black. Era o Nego Black e o Goku africano. Ah, o Goku africano. Aí, ó, a Big Mezinha. Pegou a Mini Memes nessa. Eu já falei lá, ó. Cenário de treino não tá proibido, mas se escolher vai levar um pescotapo. Exatamente, pô. Cenário de treino foi o que menos trabalhamos, pô. Tem colocado o Treta mesmo, que o Treta é o evento que a gente tá e deu um monte de trabalho colocar esses bonecos. Se estivéssemos em jogo de luta, teríamos introdução especial. Ah, é. Mini-Mei, você está jogando muito videogames. Continue assim, continue jogando joguinhos, Mini-Memes. Continue assim. Já começou. Eu... Ah, eu não sei narrar, não, hein? Eu só escrevo a história do jogo, é, mano. Esse negócio de narrar é com outros, mas o Gil Rod tá aí com o Nuno. E o Vamos Que Vamos é comigo memes. Só isso aqui. Ó, o Vamos Que Vamos, ele entrou no torneio ontem. Ficou treinando das 10 da manhã até as 8 da noite sem parar. Essa premiação do Pocket Break. Sem tá saber bom da mesmo, premiação, sem saber. O cara chegou aqui, viu o jogo, aí. Falou que joguinho legal. Posso tentar? Sentou, jogou, curtiu. Chamou os companheiros e o jogo dele. A galera começou a jogar, viciou, jogaram os três durante o evento todo. Esqueceram o Coffee, esqueceram Street, esqueceram tudo, jogaram. Brabíssimo. Aí no final do dia, chama 7h30, eu falei, ô, sabe que tem premiação de dinheiro, né? Tem, eu falei os valores, os caras falaram, o quê? Ah, não, vai dar pra pagar? Vai dar pra pagar o mês aí? Vai salvar o mês. Ah, o Dio tá... E o Dio tá no cantinho da vergonha, lançou o break na hora certa. O break com a mecânica que não tava aparecendo tanto assim. Exatamente. Em alguns campeonatos de uma contenda, a galera não tava usando tanto break. Tá tomando combo e ficando olhando cara de triste. Pois é, dá mais a Mini Memes que tem um combo gigantesco, né? Carrega de um lado da tela pro outro. Ah, maluco, de volta, fecha. Esse aí é round pro Vamos Que Vamos. Quase que eu falei o meme novo que tá aí na área de vamos. Nem sei, melhor nem falar, você não pode falar. Melhor nem falar. Olha o meme novo aí que já tá pegando aí. Será que é... Atenção, do 9. Roubaram minha água aqui, hein? Era tua água ou você pegou a água do sul? Eu peguei a água do sul também. Mas olha só, esse aí. A parada que todo mundo tá pegando o Nuno, que o Nuno é um ótimo personagem pra aprender. O principal tem aquela função de ser a entrada pro jogo, no modo história, né? Você principalmente joga o Nuno. Então acaba que é eficiente, tem rota de combo tranquila de fazer. Você treina um pouquinho ali, pega os macetes pra dominar. Vai ser difícil, mas pra ser eficiente já consegue, né? Então acaba que o custo-benefício faz com que ele seja um personagem ótimo pra jogar safe na pressão. Aqui a galera gritando atrás, vendo na stream. Então acho que é uma ótima escolha. Por isso vai ter muito Nuno no campeonato. Pois é, o Nuno tem dois antiaéreos maravilhosos, que é a magia dele e o AU. E ainda o target combo, que é facinho de fazer. Então... Nossa! Voador! Já mandou o cagão voador aí. Não fala isso não, cara. Mas todo mundo repetir essa porra já era. Cagão voador! Não pode falar aqui, não, senão o povo da treta vai começar a gritar o nome do golpe errado, aí fodeu. É isso aí, é cagão duplo, cagão voador. Vai trocar de personagem? Ó, acabou. Não, foi a primeira essa aí, né? Foi a primeira. Essa foi a primeira, 1-0 pra Vamos vai Que Vamos. Vai trocar? Tomei um perfa, hein? Tomou um perfect? Tomei um perfa. Eita. Faz parte, quem nunca ih, tomou um perfa aí? Chegando aí, ó. Ih, pegou o homem, hein? Buscou o queridinho do Dev aí, hein? Vamos ver. Vai querer arriscar. Será que vai vir muitas portadas aí, bicho? Vamos ver. Pegou a cor toda escura. Oh, pra ser bem Edge. Não. Quer falar de... Exatamente. Não quis vir com a cor do Virgil. Não quis que a tempestade se aproximasse. Não estava motivado. Mas olha o alcance dessa espada aí, bicho. Não, um Digio tinha um Daisuke de bolsa, afinal de contas. O Airtware ganhou a Mini Memes. Cagão do. Os caras estavam treinando matchup ontem. Pegaram vários personagens, foram pro mundo de treino. E ficaram vendo as rotas de como padrão, como fazer pra quebrar, como fazer pra evitar ficar na pressão. Então, assim, a galera tá preparada. Só não pode ficar no cantinho, hein? Ficou no cantinho da vergonha, é ruim.
conseguiu. Ó, opa, ó, mil cortes. Flau. Flau, aí sim, aí. O Dice que é pra quem gosta de fazer combo com muito número. Mas ele pode fazer o combo. Dá um corte e fala, olha só. Vou fazer um troféu pra número de combo. Aí você só vai fazer um mil cortes. Já deu o troféu. Você sabe que tem um meme, né, que o Anderson odeia. Que acho que você também fala. Que não só mil cortes. É, que fala, não, ele... não, o Anderson não gosta, ele fica puto. Eu que falei com ele isso. Aí ele ficou. E não só mil cortes, porque você faz o combo antes. Então só te. Ih, meu Deus, será que vai pegar? Será? Ah, passou em cima, ali pertinho do pezinho da Minnie May. O que vale a intenção, hein, de Rod? O que vale a intenção? E os devs adoram quando mostra o Final Attack. É, pô, bom trabalho pra fazer, tem que usar mesmo, pô. Tá maluco, bicho. Cagão duplo. Mas eu que falei essa pro Anderson, falou Anderson. Ele faz um combo e depois 995 cortes. Se eu falar isso aqui de novo, antes você vai me bater. Falando isso na live, ele vai ver depois e vai te bater. Alô, abraço, Mr. Anderson. Ah, vai o Ming Ming. Ganhou no RQR. O Gil Rod tentou fazer um cancelamento ali do... O Gil Rod tá com barra, hein? Duas barras de diferencial cheia, elemental já tá na metade, quase chegando. Ótimo! Ação, pô, cara. Filho, leitura. Se pegou, leitura. Se não pegou, é farofa. Essa aí fica na regra. É, também tem aquele, né? Se o Dice que faz. Se o Daigo faz a leitura, se a gente faz, é farofa. O Daigo fica fazendo aquele um mexório dele lá, que o pessoal fica falando. É tudo leitura. Então, aqui mas é leitura, quando a gente faz, ninguém farofa, acredita. Não. Se pegou, é leitura. Tá na regra lá na culinária das trevas. Tá botando uma pressão. Olá, ô Joe Rod, não economize barra, Joe Rod. Tá faltando um pouquinho, hein, Mini Memes? Tá quase morrendo. E o tempo tá acabando. Nossa! Acabou o plano. 10 segundos na tela. Só enrola então, só enrola. Será? Vamos que vamos. Vamos que vamos no Beninho, vamos que vamos, tem que pular mesmo. Agora. Tá, agora que vamos, que vamos, que tem que ir. Primeiro time over aí do Pocket durante o campeonato. Vamos lá, pessoal. Agora um round pra cada e um zero pro vamos que vamos. E parece que o Daisuke. Parece que o Daisuke tá salvando o Grod aí. Ele já falou pra mim: pulei, dei soco forte. Que é a espadada dele. O alcance. Pulei, soco forte. Daisuke é o rei do air to air, meu filho. Se ele pular com um soco forte. Ninguém. A hitbox do negócio é metade da tela, pô. E aquela cortada ali de overhead também, meu Deus, é uma pornografia. Ó. Essa aí é a partida que vale fazer um final attack ali no farofa, se né, tiver com chance de vencer. Só falta farmar uma barrinha ali, hein. Parece que o HP tá certo. É, o HP tá chegando no final, tá balanceado ali o HP dos dois. É. Aí, ó. Um pouquinho de life lead por parte do Gil Rod e parou. Vai morir. Demorou, pegou. Mas não entrou fora. Mas eu acho que poderia ter feito. Deveria ter feito um especial ali, hein? Se bem que o meu corte acabaria não pegando. É, tá muito longe. Tá muito longe. Mas o Nikushimi puxa a pessoa pra você. Mas aí você tinha que estar no. É, só que também é o especial que. Ai! Cagão voador nele, hein? Para com isso. O negócio tá muito fundo, cara. Meu porra, não. Para, fora com fora. Tchau. Vamos ver. Aí, ó. A barra mais ou menos a mesma coisa. A vida mais ou menos a mesma coisa. Ninguém memes. Tem Final Attack. Tem. Vai pular aí, caralho. Tinha ter feito o Final Attack que ele ganhava. Agora é, papai. Nossa senhora, não é possível o negócio. É 2-0. Vamos que vamos. Realmente foi, hein? Finalzinho ali, cara. Nossa, tão perto, mas tão longe. Mas isso aí, pessoal. 10 anos de treta, chip com pulso bravura.
pô. Tá ali na entrada ali, tem dois cartazes ali um do lado do outro, tá bonitão, cara. Só começou, né? Esse foi a quarta luta. Apenas isso sim. Tem mais umas 350 pessoas, eu acho, pra jogar. Não, tem mais umas 350 matches aí, vamos até 7 horas da noite, tranquilo. Pô, aí, caralho, né? Não é pra tanto não, não é pra tanto não, pô. Vai voltar aqui, vou. Tô aquecendo a cadeira aqui pra ele. Daqui a pouco tá vindo o menino de Orodo. Ele vai ficar chateadinho que tomou 2-0, mas a vida tem dessas. Vai jogar agora, Dio? Vamos ver se eu já tô com a minha luta já. Beleza. Ô, Dio, o streamer quer. Fala aqui também. O que é esse cara aqui? Faz parte, né, velho? Todo mundo perde. Normal. Eu nem entrei no campeonato que eu ia ser espancado por todo mundo. Então, eu acho que o grande desafio de você jogar um jogo de luta é esse aí, você saber perder, não é saber perder, né? Você saber lidar com a derrota, é muito, né? Porque é que você depende mais só de perde você, que né? ganha. Segredo sendo contado na live ao vivo. Atenção, 30 filósofos, não fizeram, né? Me dá o... Ele quer o tracazinho. Eu quero levar aqui, né? É que o jogo de luta depende só de você, né? MOBA, você é com o time. Exatamente. FPS é com o time. Se você perder, a culpa é sua, não tem jeito. Controle, claro, né? Vamos falar que é culpa do... Ó, a gente tá no offline, não adianta falar que é culpa do lag. Então você fala que é culpa do controle, né? Então tem um cara que falou, não, nesse computador aqui o Pocket tá rodando mais rápido do que nesse aqui. Não tem medo de ter lag. Falei, pô, cara. Vai ter que aprender, ué. Só que o monitor aqui é 144, esse aqui é só 44. Ah, mano, cara. Agora tem essa. Agora tem essa. A culpa é do monitor, não tô acostumado a jogar com esse monitor. Até hoje eu jogo no tubão lá, ó. Monitor tubão, preto e branco. Agora tem esses monitor 60... Quantos é? Ah, 144. Já tem 200, sei lá o que também. Mas é foda, o jogo de luta tem isso. Muita gente não gosta do jogo de luta. Porque é uma frustração enorme você depender só de você. É, não tem nada. É só você e o cara foi melhor do que você. É, sem desculpa, diretamente ele não tem espaço pra mais. Né? É, tem que treinar. Esse é o grande desafio, né? Você saber lidar com essa situação aí. Todo mundo perde, né? Imagina. E aqui no ao vivo, aqui no presencial, né? No telão, na stream. Chama a galera pra subir no palco pra jogar, deve bater um nervoso, né, cara? Nossa, você tá doido. Imagina a galerinha ali, porra. Galera ali atrás, o povo... E Patrick, pesador. O povo não perdoa, né? O povo grita. BNB, Patrick. Não, mas tá valendo uma graninha aí, né? É. A galera do chat já sabe da premiação? Já, a gente comentou no Twitter. A gente lembrar aqui, né? Quanto é o primeiro lugar aí? R$1.000 pro primeiro lugar. R$500 pro segundo, R$300 pro terceiro. Então, pô, tá, dá pra pagar a viagem aí, tranquilo, sem neurose. Tem pagar a de avião, fazer bem caro. Pô, não, paguei. Mas R$1.000 de avião dá pra pagar, pô. Tá, gastou muito? Meu foi mais ou menos R$1.000, aí de volta. Tá saindo o som do Pocket. Tá saindo o som do cofre? É, não tava saindo o som do Pocket mais. Não tava saindo o som do Pocket mais. Ih, mano, esse não é o nosso querido Killer Xinox. Mesmo? Kimberly, ele tá no Player 2? Tá, né? Ele é o brabo do Mortal Kombat e agora vai ser o brabo do Bolso Bravura, hein? É ele mesmo. A galera tava botando ele como favorito, mas depois de ver o povo treinando, será? Será? Pegou o Indy de cor Babalu de uva. Ah, não, ele é o Player 1 porque Radassa. Ah, não, sim. Agora não sei, tô confuso, socorro. Socorro. Não sei o que é o Player 1 e Player 2. Mas, ó, o Shinnok tava treinando com a Radassa, pelo menos o que ele mostrava. Vai que... Vai que, né? Botou... Vai que não tem uma surpresinha aí. Tem um personagem no bolso. Shinnok é malandro. Malandragem. Cara manjo. Já tá muitos anos aí no competitivo. Deve ter uns bonecos escondidos aí. Então, o Sebastian também tinha alguns jogadores que estavam treinando com o Sebastian. Essa altura tá alto pra caralho. Caralho, tá alto demais, hein? Ameniza. Atenção, galera, que não tá no fundo. Felizmente o jogo não bugou. Graças a Deus. Obrigado, Deus, por esse momento direitinho. Obrigado por esse momento de glória, sem travamentos, porque nós estamos numa beta, hein? Exatamente. Se acontecer, lembre-se disso, pessoal. Esse é o maior teste de estresse que o jogo pode ter, né? Campeonato grande. Exatamente. Gente jogando o dia inteiro. Gritando e não teve travada nenhuma. Felizmente. Bom demais. E se tiver, apesar de ser meio chato, é bom também. É bom também. Você descobre, tira depois. A gente descobre.
Inclusive, convido o pessoal a participar do Discord do, da Statera, que lá onde é que o pessoal reporta os bugs pra bola campeonato. Inclusive, campeonato, né? Pra galera se reúne pra fazer coisa lá, então vale muito a pena. Não só tem, ó, lá tem a galera reúne no chat, mas também você pode mandar sugestão, reportar bug. Você tem um contato direto com a gente. É, né, é direto mesmo. Direto mesmo. A galera tá sempre respondendo. Então entre aí no Discord da Statera, pessoal. Só loucuras. Deve ter lá no Instagram, no Twitter, em todo lugar. No Twitter tem o link para todas as nossas redes sociais. Então tá lá na bio, né? Eu deixo lá bonitinho. Eu deixo. É. Tem lá o... Anteontem. Sexta-feira, de noite, antes do treta. A gente tava jogando e testando para ver se tinha bug. Para tirar todos os probleminhas. Fazer que as coisas rodassem lisinho aqui. É isso aí, Guilherme Shinnok de Radacinha contra... Qual que é o nome do campeão ali? Eu esqueci o nome. Descobri agora, eu acho. O nome dele é Night Zero jogou a contenda, hein? Night Zero jogou a contenda, os dois foi muito bem. Tá com a dona Kimberly, vamos lá. Vamos ver. O Shinnok realmente vai de Radaça. Ele disse que tem os macetinhos, que ele não falou pros outros o que era. É, Bruno, a galera tá gritando, vai Radaça! E o Bruno, o Shinnok treinou muito com o Murilinho. Murilinho é bravo demais. Murilinho está no chat, será? Será? Murilinho, o Shinnok já deixou o Night Zero no cantinho da vergonha ali. Já tirou mais da metade da vida. Night Zero não conseguiu. Perigoso ali, ó, vai ficar tonto. Vai ficar tonto se tomar porrada. Não, agora agora conseguiu. Pega a distância. Mas ó, já, olha o lado bom, já pode daqui a pouco o Sufai no ataque. Tentou um ataque ali, não foi bem sucedido no elemental. Mas mesmo assim, o life lead pelo lado do Kineshinok é imenso. A vantagem da Kimberly, né, é que ela pode ficar... Ela pode usar muito as bombinhas dela para fazer o controle do campo. Vocês podem ver que tem uma quantidade específica de bombas, elas vão recarregando com o tempo. E ela pode usar isso para vários combos legais, jogar o cara pro alto, estender, mas também pode usar para defensivo. Eu acho que o Night Zero tem que soltar mais bombinha aí, hein? É, solta as bombinhas. Bombinha e dá barra ali cheia, duas barras cheias. Acabou dropando. Atenção, equipe de estágio, vamos fazer a execução. Beleza, então aí, ó, entra a bombinha. Pode pegar a bombinha em cima de você mesmo pra evitar que o cara fique te batendo toda hora. Exatamente, faz um escudo, né? Exatamente. Tá todo mundo com barra cheia, mais o Shinnok. Já treinou, tá treinado, olha lá. A maldade. Ai, dropou! Agora comeback! É a volta! Dropou também. É uma troca de gentileza. Mas, vai no ataque, cara. Vai no ataque ali, é a chance. Farofa mesmo. Aí, ó, pegou as duas ainda, hein? Tem que mandar o... Essa rasteirinha da Radaça dá um impulso. Cobre por metade da tela. Vai eu deslizando, acho, mano. Eu acho que tá faltando, faz no ataque aí, hein? E o Ina! Adoro esse nome. É melhor não me atrapalhar de novo. Ainda. Mas porra, a farpa. É só os hypes. A Kimberly vai ter o parry dela, duas versões, o normal e a versão elemental do parry. Dá pra fazer várias jogadas interessantes com isso. Nossa! A impressão que o Shinnok dá é diferenciar. Pega, não te solta, cara. Já deixou o menino Night Zero no canto. Tá anunciando, é. O Shinnok tá usando mais a parte do Taekwondo da Radaça, ele não tá usando tanto os agarrões dela. A Radaça tem vários agarrões, ainda mais os elementais, onde ela pula na pessoa. Calda. É, ele vai estender, acabou. É, esses três. Esses chutinhos iniciais aí pra estender em combo. É, muito bom. É perigoso, hein, perigoso. E é match point pro menino Brunão, ele mesmo. Kireshiras. Nem pensar que chamou ali, ó. Vamos lá, a Kimberly tá faltando muita bombinha dessa Kimberly aí. Tem duas barras inteiras pra gastar e a barra de elemental cheia, hein? Não economize recursos. Dá pra fazer uma festa com isso aí, hein? Esse low da Radaça tá perigoso. Ótimo antiaéreo, pô. Uma maneira aí, ó. Fica pra galera do chat pra maneira de counterar esse antiaéreo dela. Usando dive kick. Tá Kimberly.
Ah, boa. Aí é o agarrão que eu falei. Pois pegar é, de surpresa gente. Assim. Startup é muito rápido. Não, tem que ir de dive kick nessa situação, senão ela sempre vai dar. O antiaéreo que é rápido. Opa! Pegou. Uau. Gastou. Vai ter que continuar. Entendi. Manter a pressão. Dá pra virar. Sempre dá. Sempre dá. Só não desista, hein? Aí, ó. Uma bombinha. E cuidado com esse correr pra frente sem parar. Isso aí. 2-0 pro menino Chinas. Chinas avança. Mas o Night Zero tem chance aí, hein? Vai pra Losers. Tem como voltar. É isso aí, pessoal. 10 anos de Treta Championship 2022. Só loucuras e muitas porradas aqui. No primeiro torneio presencial do Rocket Brave. É isso aí, galerinha. Em 2023 lançaremos esse jogo maravilhoso. Sei que vocês vão adorar. Não deixe de colocar na wishlist. Já tem na Steam a demo. Baixem lá. Coloca na wishlist, que isso é muito importante pra gente. E espera 2023, que vai ter muita loucura, hein? E olha só, né? A demo também é atualizada. Não é todo dia, não é toda semana, mas a gente tem os períodos específicos para analisar a demo, mudar os personagens da demo, corrigir alguns problemas. Então, a experiência de vocês na demo sempre vai ser melhor do que antes. E isso ajuda demais a equipe a ter uma noção do que está acontecendo. Balanceamento de personagem, refinar as paradas. A gente adicionou efeitos sonoros novos. Maravilhoso de impacto, né? Ah, Ângelo, te amo! De roupa, maravilhoso. De roupa, roupa de pesada, roupa média, roupa leve, som de passo. Isso tudo também pensando na galera que tem deficiência visual, pra poder compreender o jogo auditivamente. Mandar um abraço pro Ângelo, o bravo do Sound Effects. Valeu, Ângelo. E também pro Frank, e também músicas maravilhosas. Trilha sonora do Pocket Bravery, impecável, graças a esses caras aí, velho. Na moral. É isso aí, tá bom, pessoal. Ver como vai ser agora, né? Vamos ver quem é. Os caras me botaram aqui de streamer, né? Já sou streamer mesmo? Já fica aqui de uma vez. Ligam lá na Rativano, brabíssimo! Valeu, galera. Brabíssimo. Quem vai ser agora? Não. Os caras são safados, os caras querem participar da gritaria, cara. Eles querem estar lá, gritar, pular, suar. Atenção, Matheus Silva Sariotto, na stream. O Rodney tá jogando. Ó, oh, Silva Sariotto é referência a Jojo, hein? Jojo. É, exatamente. E a galera tá filmando, tá vendo, tá se divertindo. Foi muito. Cara, ver o povo chegando ontem pra jogar ali foi sensacional. Eu não queria estar aqui, mas coisas aconteceram. Esse negócio do voo aí foi tenso. É, tretas rolaram. Mas é muito bom pelo menos estar aqui no. O nosso também, tá? A volta, a gente ficou sem passagem de volta. É o Anderson me fala. A gente vai ficar morando em Curitiba aí, galera. Eu não vou aguentar esse frio, não. Tá maluco. Se tivesse passagem pra ir embora hoje, eu já ia. Acabou o evento, valeu, falou. Na moral, todo respeito a Curitiba aí, mas eu não aguento, né? Os caras já sentaram lá, eu acho. Pois é, ó, a máxima, 13 graus. Cara, aí. Só loucuras mesmo. Manda o Xi, e quem que é o outro? Tô lembrado. O garotinho também tá treinando ontem também. Tava na responsa. O outro ali é o Jonathan da nova geração, é conhece? É o Silvio Chariotti. É o Mano Silvio Chariotti. A gente falou agora, pô. Vamos ver o que vai ser. Qual que é o nome da ataque do Silvio Chariotti? Até esqueci. Ih, já esqueci. Será que ele vai mandar aí? Esse garoto aí, o Silvio Chariotti, ele já jogou um pouco de Nidid, tá? Ele já jogou de Ming Mei, já jogou de Nuno. Não sei se ele achou o personagem dele ainda, ele tava testando vários. Quem pegar e jogar com o Indeed daquele jeito vai fazer um estrago, mano. Nossa senhora. Vocês têm que aproveitar o Indeed. É o maior dano básico do jogo. É, bicho. E é o Final Attack mais poderoso do jogo também. Ah, você pode emendar super com o Final Attack. Nossa, o Indeed faz a festa. Você pode dar grab, o command grab, que você joga o cara no chão. E dá o Final Attack enquanto o cara tá caindo. Então, dois comandos. Tira 70% da vida desse combo. Vamos lá. No momento dos Ming Memes. No cenário da Ming Memes, vai dar buff na Ming Memes, não vai não? Vai jogar em casa aí, ó. Vamos ver se vocês vão pular ou não vão pular. E ó. Ó o gatinho. Cenário com várias referências a filmes clássicos de Kung Fu.
Aí, agora o som chegou. Bora, pessoal. Mingmei, você está jogando muito videogame. Continue jogando videogame, Mingmemes. Continue. O cenário tem, ó. Tem Ip Man, tem Karate Kid, eu acho também. Tem Bruce Lee, tem Dragon Ball. Quero ver depois quem tem, pega. No segundo round aparece o Jack Chan, aparece o Dragon Ball, né? Foda. Ó, o Mateus Chi também tá sempre presente aí nos campeonatos do Fortnite Online. Brabíssimo, Mateus Chi. É o Leão, louco. Foi, inclusive, o Mateus Chi foi o primeiro, se não tô enganado. Não, o segundo campeão foi o... Foi o segundo campeão da Aldeia dos Doidos. E já mandou, vamos xingar, hein? Sem tempo, mané. Tá em danger ainda ali metade da barra de stun. Vamos ver. A Mingmei pode aproveitar que o projeto dela foi bufado, agora tá mais lento, dá pra você tá fazer mais algumas ruim. Jogadas. O elemental do projeto também, né? Elemental do dragão, que é o dragão circular. O atalho mais lento dá pra fazer um setup legal. Pegou, ele vai pegar o completaço. Dança dos dragões. Entrou. É isso aí, tem que gastar barra, isso que eu gosto. É aproveitar que a Mingmei tem umas ferramentas de zoner aí. Vamos deixar o Lundo chegar perto. Cuidado com essa voadora. Pessoal tá usando essa voadora demais aí. Dá pra com fazer a calibre, corte, né? Calibre no antiaéreo que o pessoal de Nuno tá pulando. Isso que inclusive o Shinnok fez, né, no jogo passado, o cara tava pulando. Só o antiaéreozinho ali. Só o antiaéreozinho. Tem que ficar esperando. Será que foi comando errado? Quem não estiver jogando, por favor, liberar o corredor. Ah lá, o Jack Chan, o Ipimei, aí ó. Ah, isso que não é gente, pô. Isso que não é gente. Olha a esposa dele. Ah, que bacana. Tem os membros da equipe do cenário também, né? Tem, pô, tem que ter, né? Dragão! Ali o Jet Li. Pegou! Completaço de novo, hein? Bora. Agora tá na vantagem. E agora tem o Meet ainda. Desistiu do Meet e foi pro Zone. Tá conseguindo pular? Tentou fazer um setupzinho aí pra não sair. Tá? E o Nuno tá voltado na barra, hein? Voltado na emendal. Outra vez, Matheus X tá sendo condicionado, será? Será? Ah. Leitura, senhores. Download complete, será? Exatamente. Tá linda, senhores, é assim que a gente gosta. Final Attack deixa os devs felizes, senhores. Que virada! Um homem, uma máquina, besta enjaulada com ódio. Um ódio! Ah, aqui se vem introdução agora do Oeste, start. É, agora tá com raiva, agora sei que foi. Perdeu um desse aí, pô. Perdeu uma rodada, desse aí já voltou no ódio. Tá, ah, vai, amigo. Já deixou a Ming Memes no cantinho da vergonha, Metal X. Aquele negócio, né? Aqui a gente fala e tal, sei o que, mas se eu fosse jogar, eu ia ser completamente condicionado a perda de effect. Essa ilusão que o pessoal acha que os devs jogam melhor que os players é a maior ilusão da história, não existe isso. O Anderson, dá pra falar que joga. O Anderson joga. Mas ele falou, cara, o que a gente desenvolve, né, de combo em vários meses. O cara descobre na semana. Descobre tudo, mexe tudo, masteriza a parada. Ih, Mingmei. É, tá com passo, hein? Parou, foi, vai tomar. Dá pra continuar esse combo, dá pra estender. Você faz a explosão ali do Nuno, dá pra continuar. Ótima farofa, hein? Trocas de farofa, foda. Vamos ver como é que vai ser. Eu acho que o Silver parece que está conseguindo administrar melhor o Nuno à distância, soneando. Vê se ele... Ah, caiu, já não pegou. Era pra ter pego, hein? Era pra ter pego um pouquinho ali, mas não foi, feliz. Tentou o cross, não foi o cross, mas conseguiu o target. Conseguiu o joelhada. Caramba, não resetou, pensei que tivesse resetado. Conseguiu a joelhada voadora. Aí, ó. Olha, o dragão conseguiu ir por cima do Jackson. Ele me assustou. Que barra, não conseguiu fazer.
Mas isso aí parece que é o especial. É o especial. A desistida tomou 4 desses aí. E o time que tá ganhando não se mexe, né? Continua usando, pô. Tá valendo. De novo, de novo! Esse valor na vida dá muito hit. Se o cara bloqueia, você também vai um pouquinho pra trás pra ficar um pouco mais safe. Se tiver antiaéreo, mata o Nuno, hein? Se tiver antiaéreo, mata o Nuno. Vamos ver, momento de tensão. Nuno cheio de barra. É o momento pra ele gastar tudo, garantir a vitória. Ih, cara, gol para a vitória agora nesse momento. É, Matheus Chi. Matheus Chi. 2-0. Só loucuras, parabéns aí para os jogadores Matheus Chi e Silvero Carioto. Peraí que me dá uma fita. Vai lá, vai lá. Uina! Atenção, David. Vamos ver agora como é que vai ser os próximos jogadores aí. Vamos ver se vai ter uma variação. Alô, Galvão. E aí, a gente chegou aqui, o grande Rod chegou novamente. Muita pressão jogar no palco, tio. Errei tudo. Aí falaram do monitor, né? Comentaram o monitor. Pô, monitor diferente dos outros que a gente tava jogando, que é o do Roche. Tá... É o monitor que eu tenho em casa, mano. É o meu monitor que eu tenho em casa, errei tudo, tá ligado? Eu fiz tudo errado. Aí eu peguei o Dice, que eu joguei Samurai Showdown com o Dice. É, aí deu mais certo. Deu mais certo. Aí, tanto que a minha da luz, eu fui com ele. E aí eu ganhei. 0-2 eu não fiz. Meu objetivo está completo, é não fazer 0-2. Agora a gente vai tentar o próximo objetivo, que eu não sei, que é aparecer no Fatinho. Boa, boa. Então, agora, desculpa, quando tá jogando mal, ó, tem o controle, tem o monitor, tá frio, mas tá frio, minha mão tá funcionando direito. Eu não faço essa desculpa não, tá ligado? Eu perdi porque eu perdi, mano. Não, eu faço. Eu nunca admito a derrota. E sabe uma parada que eu fico muito contente? Não. É que assim, a gente viu a primeira partida, o Joey... Os dois, se eu não me engano, os dois jogaram a primeira partida. Mas pelo menos uma galera que a gente já viu jogando aqui, eles conheceram o jogo aqui. Sim. Experimentaram o jogo aqui, se inscreveram e já estão jogando num nível ótimo. O Joey. Eles aprenderam ontem. Vamos que vamos. Vamos que vamos, foi que matou. O Andy. O Andy. Então assim, é muito da hora. Isso. Ver os caras já fazendo os combão, já aprendendo as paradas. Já fazendo training mode durante 2 horas, cara. Vê uns combos do Retalhador, do Vinicin, do Murilin. Bravo demais, cara. Aliás, beijo pros dois. São dois moradores aí que participou bastante, não puderam estar aqui. Ainda bem, né? Aquele meme dos Simpsons. Feliz e... feliz... Né? Triste porque eles não estão aqui e feliz porque eles não estão aqui. Cara, tem a galera que tá dedicando pro foto. É muito legal ver isso. Eu sou batata no jogo, sou clone. Completamente clone. Eu faço esparinho. Faço esparinho, isso que você fazer. É tipo eu com quadrinhos. Mas você desenha? Não, eu escrevo. Desenhando, desenhando. Mas ver a galera jogando, né? Eu fico imaginando pra vocês, que são os desenvolvedores. É maravilhoso. Eu ainda tô esperando o modo história, pra ver o modo história, ver os finais do arcade, ver a reação da galera, as opiniões. Então isso que tá... Vai ser o meu momento de brilhar, vamos dizer assim. Ou de me ferrar, né? Vai que eu vou dar uma merda nessa porra! Então, mas... Vai ser bom. A gente tava falando aqui, né, tipo, das desculpas. Aqui na stream, né, a gente analisa, então aqui o cara não está usando as ferramentas do personagem adequadamente, não está usando as bombas da Kimberly, eles poderiam utilizar, jogar próximo dele para evitar que continue sendo combate. Você chega lá, velho, é só... Mas é, velho, meu Deus do céu, teve um do Dice lá que eu fiz o fraco, ou comprei no... Eu vi um sonho, mano... Mano, cara, todo mundo é técnico fora do jogo, né, todo mundo é pra... É coach, é igual futebol, né? É, bem isso mesmo. Lembrando, gente, aqui é Pocket Bravery 30, 10 anos, 2022. Ah, é. Agora a gente precisa não ser parcial, porque é o cara que mandou pra losers. Não, tô brincando, vamos que vamos. E detalhe, teve um campo de Samurai Shodown que ele também me eliminou. Então tem história, pô. Pô, tem história. Há uma rivalidade se formando. Não, vamos que vamos, é firmeza pra caramba. Todo mundo que eu... Não, é, mano, todo mundo vamos, foi super. Vamos, é parceiro, boa. vamos, é parceiro. Os caras chegaram, a gente precisa esclarecer caramba. Que é brincadeira. Porque sim. Tem uma galera assim... Sempre tem. É botão boy de treta. Né? Mas não. E a parada, acho que são, mais uma vez, uma match de duas pessoas que conheceram o jogo aqui. Sim, isso é muito legal. Né, que experimentaram o jogo aqui. Então a gente vai ter
Big Memes. Como diz o... Vai mesmo? Vai, né? É, Ah, vamos que vamos, tá indo de Big Memes, verdade. E eu acho que o outro brother joga de Nuno também. A probabilidade maior, a galera pegou pra treinar, vai do protagonista mesmo, que é... Até na parte do desenvolvedor, né? O protagonista, ele tem que ser acessível. Ele é a folha em branco, ele né? Ele não pode ser um lixo. Porque senão, porra, cara, imagina. Ninguém joga. Imagina ninguém que joga. Frustração jogar com o protagonista da história, o cara é um bosta. Então. É o Riozão, né? Riozão da massa. É ele que vai ensinar, né? É ele que ensina como joga, né? Eu custo-benefício, cara, é muito bom. Ele te ensina as mecânicas, Os fundamentos. Fica bem claro os fundamentos. Que é sem amor, cara. Tem nada de introdução na bola. Ah, aqui sem amigo, não. vamos que vamos, já vai pra pressão. Lá no X-Track é muito bom. Não conseguiu puxar o counter, mas não aproveitou. Já volta. Você repara que ele sentou muito jumping ou algum outro hit pra fazer o target, né? É verdade. Conseguiu forte, mas... Vamos estar aqui para narrar o combate, porque eu e o RM é só no Impromation aqui, né? Que jogar era só... Conseguiu agarrar nas strings ali o Pablo. Não, ótimo short de antiaéreo ali, gastando recurso, mas evitando o cross, que ia pegar em cross aquilo. E aí vai fazendo os hits. Estão trocando muito, muito agora na defesa. Conseguiu o low, mas não aproveitou. Festival de não aproveitamentos aí dos dois nesse começo. Eles comecem, conseguiu ali o jungle, mas estava longe para tentar qualquer coisa. Vai agora o jungle. Conseguiu. Ah, não aproveitou. Se ele tivesse aproveitado ali. Aí, vai ser punido, tá pronto. Ainda deu um delayzinho pro último hit, poderia ter cancelado, acabou não cancelando. Ó, barra completa ali pra Minimei, as duas agora. E tá com acesso ao final ataque e o Nuno. Se acertar o final ataque, mata. Agora os dois. Fez o breaker na defesa pra evitar pressão. Agora jogando um pouquinho mais dentro, tem que tomar cuidado. Por incrível que pareça, conseguiu o Northware. Naquela situação, por incrível que pareça, vamos que vamos, tem que tomar cuidado. Porque se ele pula inadvertidamente, vai no ataque. Exatamente. Fazer os deve ficar feliz de ver a diversão. Exatamente. Levaram a barra pro segundo match aí. Agora vão começar as coisas um pouco mais agitadas. Errou ali no bufferzinho. Vai tomar. Cancelou no segundo hit pra ter certeza que vai fazer. Bem pensado. Já vai jogando pro canto, já tá com bom life lead. Deu fez o taunt. E o taunt tirou a barra do Nuno. Exato. É sempre importante lembrar, gente. Vai falar, nossa, que desrespeito. O taunt no jogo tem um sentido pra ser. Se você acerta toda a animação do taunt... Já eu te explico que já tá no finalzinho. Depois eu termino. O bom Archware fez o chore. Dizia eu, o que você acha que dizia a carta? O taunt, você faz o taunt, ele faz a animação inteira, né? Ele faz a animação inteira, não tem como cancelar a animação, certo? E aí ele tira a barra do oponente. Então, há uma razão de existir. Sim. Segunda partida, 1-0 para o Vamos Que Vamos, em cima do Pablo. O Pablo conseguiu alguns bons momentos, mas o Vamos Que Vamos um pouco mais consciente nas decisões, né? Agora, boa contestação, já tá jogando pro canto, Vamos Que Vamos, defende, mas não consegue punir a canelada. Continua mais botões, fez a magia, não pegou nos frames ativos. Bom chore do Vamos Que Vamos agora para evitar, tentou fazer ali a instância na voadora, continua fazendo um pouquinho mais de pressão, bem defendido pelo jogador de Nuno, vai jogando pro canto. Não foi punido ali no finalzinho do target. Continua a pressão de fogo. Conseguiu ali. Tinha a barra, mas não fez o cancel. Tá sabendo fazer certinho os recas assim, parar no segundo e tudo pra não ficar muito unsafe. Esse não tá muito mais técnico que o outro, né? Sim. Mas eles estão tendo os momentos pra punir, não tem conseguido. É. Conseguiu agora fazer a extensão. Não deu continuidade. Quebrou a defesa, não aproveitou. Resetou agora, deu espaço. Tá no canto agora, vamos que vamos. Tentou o jumping agora, fez a magia, bom, acaba sendo uma boa frame trap, defendeu, não veio punição, tentou fazer ali um... Link não conseguiu. Não, tentou, o cross não conseguiu, já se jogou no canto agora, jogou trocou de novo, saiu do canto agora, tá no meio da tela. Todo mundo cheio de barra. Pegou? Não pegou. Agora não, tentou fazer um link pra frente chute, não conseguiu. É o frio. 15 segundinhos na sua tela, vantagem pra Ming Mei, que vai se afastando agora. Fazendo ali uns bufferzinhos. 10 segundos. Ninguém não precisa fazer nada. Ele se perdeu no buffer. Não puniu. Poderia ter aproximado mais do lado. Não precisa ficar parado. Fez a magia. E é match point. Vamos ver aí qual vai ser o resultado. Só que ele desperdiçou uma barra ali no buffer, né? É, fazendo o buffer, desperdiçou uma barrinha. Mas tá no match point. Jogador agora o Fighters, vamos que vamos. O Pablo vai ter que correr atrás aí, negar dois match points e ganhar a terceira partida pra se manter vivo na Winners. Pesado, mas é possível. Sempre é possível, né?
tentando fazer. Os dois, você vê que no neutro os dois tentam fazer bastante whiff punch, né? É. Não. Na verdade, quem tem conseguido mais aí é o Vamos Que Vamos, né? Nossa, no finalzinho ali. Air to air favorável pro jogador de Nuno. Fez o neutro, acertou! Agora pra frente ele sem querer. Até você vai tentar fazer chore, vai dar. Conseguiu a extensão, mas não continuou como voadora. Continua muita pressão do voador no terceiro nome. Conseguiu a extensão de novo. Não, conseguiu fazer o reca. Tá tentando o que pode ali. Fez, tentou fazer. Eu vi o buffer tá aqui no especial. Conseguiu a magia, tem que tomar cuidado da cuca. EX! E é 2-0, meus amigos. Situação complicada ali. Pressão constante, mais nas partidas ali depois da primeira. Rolou ali uma. A galera ficou mais consciente defendendo. Então é dificuldade mesmo, a habilidade desses jogadores aí não tem não, como tá, menos pesar. Tá interessante. Eu quero ver. Quando vamos fazer essa brincadeira com todos vocês que são caras aqui, tá? Quando vocês anunciarem o beta do Rollback hoje, depois do campeonato. Gente, é mentira, eu não sei, tá? Eu tô zoando. Mano, você vai ver o tanto de gente vai jogar. Muita gente vai estar jogando, porque eu já tinha ouvido feedbacks em outros locais. E aqui também, mano, quando tiver online, vai ser da hora. Hoje lança o jogo, essa é a verdade. Tudo bem, tia. Hoje lançamento jogo. Amanhã, tá ligado? Vai fazer tipo, o trailer aí. Lançamento amanhã. Available now, tá ligado? Ló! Eu vou ficar pé da vida que eu tô aqui, não tô fazendo live. Não, mentira, tô feliz que eu tô aqui. Sueira. Mas assim. Mas é legal assistir até o final, né? Do campeonato. Sim, tá rodando legal até, eu acho. Né? Tá, não teve nenhum problema, ainda bem. Eu tenho que ficar ligeiro quando me chamarem. Perderam uma tarde na mesa 6. Aqui na mesa já tem um pouco. É sempre bom saber que você tá tudo perto de você. Então, meus amiguinhos, esse é o Treta de 10 anos. Eu tô com meu tripé na mão, esse aqui é meu tripézinho. Esse é o Treta 2022, comemoração de 10 anos. Pocket Bravery. Apoio de uma renca de gente, mas com pote bônus da própria Statra, meus amiguinhos. Exatamente. Quase 2 milhas de premiação por parte da Statra. Se você mora em São Paulo, você ficar em terceiro, sim, que horror, estou falando com você. Você paga o que você gastou vindo aqui. Cara, mas é muito legal, porque a galera da Statra é empresa independente. Mas mesmo assim, tá fazendo de tudo para dar o melhor suporte possível para a comunidade. Quem se inscreveu no torneio, pagou a entrada. Ganhou o jogo, vai ganhar a beta de apoiador. É. E quando o jogo for lançado, a beta vira o jogo. Então a galera tá fazendo de tudo pra apoiar a comunidade. Muito carinho. Eles fazem parte. As empresas de fora, não tem contato com eles, tá muito longe. E a gente fica com essa vontade de ter alguma coisa assim. E aí, agora que é a nossa vez, se ninguém tá fazendo, vamos fazer. Exatamente. A ideia da Contenta foi justamente ajudar a fomentar a comunidade. Eu tô muito feliz que ela está se desenrolando, assim, você vê que está se desenhando mesmo a comunidade do jogo. Gente de vários estilos de jogos diferentes, né? A gente tem o Shinnok que joga Mortal, tem players agora, o Fighters, que jogam FOF, né? Então, é muito legal ver. A galera do Game Fighters já apareceu pra jogar também. Eu sou meio cria de Anime Fighters, tá? Então... O fato de ser 2D pra mim é muito superior. Eu sou da cena do Jack Chan. Tem galera de Street, galera de jogos da SNK. Então assim, tá muito legal a gente acompanhar. A gente vem aqui no Treta, tudo vem com vocês. A gente vê a cena se formando e vê a galera aprendendo a jogar o jogo. E falando... É muita gente que falou, eu só não baixei e joguei porque não tem PC. Meu notebook é ruim, eu tenho PS4. E a galera, quando sair o PS4, eu vou jogar. Então assim, o outro cara falou, não, meu PC é meu capenga, eu só tô esperando, vou trocar um pra poder jogar. Então assim, existe muita gente com vontade que vai aparecer aí, isso vai ser bem divertido, cara. E saindo pra todas as plataformas, sim, vai sair pra tudo, basicamente, né? Vai Linux, ter... Mac também, ninguém vai ser esquecido. Então, e aí é uma coisa que Por dificuldades que vai muito além de uma desenvolvedora indie no Brasil consiga fazer agora, não tem crossplay. Mas as comunidades vão se conversar. Mas eu te falar, não falta vontade. Não, isso tá ligado. Porque eu falo, a gente olha como fazer. Quando eu falo quando eu falo das dificuldades, é isso aqui, ó. Pô, o Robert Coach foi, pô.
começou lá a desenvolver, mas eu falei, cara, esse negócio é difícil. Todo mundo fala, ah, implementa rollback netcode no seu jogo. Só implementa. Beleza, de fato, concordo. Tem que implementar mesmo. Mas quando você que vai fazer, é trabalhoso. A galera fica, eita porra, que parada é essa, meu bom? É a parada que você volta no preço. Mas o legal, meio, caralho, mas o legal é que o jogo, na minha visão, já sai na frente. Porque ele já está lançando com rollback. Não é aquela coisa, a gente vai lançar vai online de qualquer jeito. Ou sem online, e depois a gente põe. Vai sair tudo. Modo história, rollback, combo factory, time attack, survival, trial, tudo. Você vai, se você baixar o jogo aí, você vai ver uma lista enorme de opções ali na transmissão. Caiu? É. Vai lá. Não, vou. Acho que vou tocar. Fica frio. Vai lá. Estamos voltando, gente. Acho que estamos voltando. Voltamos, gente. Voltamos. A partida tá rolando. A gente já vai colocar aqui. Fica frio. Deixa eu avisar o pizza. A partida já tá rolando. Orotem. Contra o Ivan. Orotem, jogador de Sebastian, o Ivan com a Kimberly. Desculpa, gente. Deu uma osciladinha, mas já voltamos, tá? Então agora você vê aí bastante pressão dos dois jogadores. Um bom dash under por parte do Orotem, que já vai jogando, já vai voltando pra pressão. Fazendo sair do chão. Fez o Highlander ali no neutro justamente pra pescar alguma coisa. Acabou tirando do canto. Fez o Davidson. Já estuna. Tá com bastante barra. Um, dois. Chore. Prisão de gelo pra garantir o round. Primeiro round para Orotem. Aqui a segunda partida, fez o Dempsey pra esquivar dos socos, conseguiu uma air-to-air, tenta fazer o low, bem dividido pelo jogador de Kimberly, que acaba tomando critical counter em trade. Bom sweep do Orotem, que continua a pressão no canto, vai fazendo pressão, conseguiu encaminhar o combo, quis demais o combo de Dempsey, acabou não conseguindo a continuidade, fez o fica frio. Bom, sai do chão ali no neutro, justamente pra dar aquela farofinha pra evitar botão, respeita o neutro. Conseguiu o jumping, vem combo de Dempsey, um, dois, chore, vem o prisão de gelo, fez o combo máximo que podia com as barras e corre agarrão, já faz corre agarrão tirando do canto e stunou. Orotem pensa um pouquinho ali agora, daquela travadinha, é 1-0 pro Orotem, meus amigos. Já não querem mais saber, já vão para o round 1. 1-0 para o Orotem. O Ivan já tá no canto. Já tá no canto, já tá ligado. Sai do Highlander. Continua muita pressão agora do Orotem no canto. Fez a rasteira. Depende como pode ali. Não tá fazendo o breaker, jogador de Kimberly. Perdeu na trade do Archer do Sebastião. Muito bom. Tentou, não. Conseguiu agora. Predictable. Vem com o gol agora. Não deu continuidade. Tinha barra, mas não continuou. Bom dive ali. Já joga a bombinha pra se garantir no neutro. Jogou de novo outra. Acabou sendo punido. Um, dois. Sai do chão. Prisão de gelo. Já jogou pro canto. Vem mais. Conseguiu o low ali em mid. Vai encaminhando pro match point o jogador de Sebastião. Combo de fez no neutro. Não, conseguiu a punição. Fez uma corda. Vem com o vão. Ball breaker. Vai agarrar o match point. Conseguiu o grab aí. Não, mas fez um bom breaker ali, o Ivan. Maravilhoso. E o cara tá jogando bem de... É o Orotem, pô. É o Orotem. Jogou. Contendo os doidos aí. Jogou bem demais com o menino Sebastião. Já começa com um bom dive ali do jogador de Kimberly aqui. Já tenta jogar a bombeira só pra ficar no dentro, mas não consegue. Já veio sair do chão, não gasta barra, Orotem. Bom breaker na defesa por parte do Ivan ali pra sair do canto. Acaba se jogando para o outro ótimo canto. Dempsey, e aí vem mais Dempsey. Não deu a continuidade o Orotem. Bom agarrão ali pra ficar com o turno. Continua a pressão, vai defendendo como pode o jogador de Kimberly. Conseguiu fazer ali, já cancela no especial. Ótimo ali pra sair do canto e já conseguiu...
já tentar se aproximar do Life Lead, mas o Orotei tá com o Hit Confirm em dia, tentou o terceiro Davis ali, quis demais, vai defendendo, não gasta barra de elemental com o Breaker Orotei, prefere segurar a barra, tentando fazer a pressão de soco com o Air-to-Air do jogador de Kimberley, mas não tem continuidade. Não puniu o Orotei, parou. Pô, mas agora vai. Aí, Orotei o piedoso. Conseguiu pedir a falta e não aproveitou, mas acabou fazendo o Highlander EX. Bom agarrão, jogador de Kimberley, melhor opção ali contra o Dempsey. Já faz ali a rasteira. Conseguiu, confirma. Vamos pensar sobre isso. Faz isso não, mano. O bom de você narrar com os devs, você fica chorando, pedindo as coisas pra eles. Pô, na moral, velho. Não, tá honesto, boneco honesto. Honestíssimo, pô. Ponte aéreo quem? Maravilhoso. Todos os. Eu estou jogando com ele agora ele é honesto. Enquanto você tá jogando com o boneco, é honesto, né? Exatamente. Já dizia os jogadores de Luke aí. Pois é. Não vamos entrar, Leo. Não vamos entrar nessa polêmica. Tempo Black. Vamos falar com os nossos próximos combatentes. Atenção, prêmio você tem o gameplay, mas é ele mesmo. O cara é uma muralha. 3 metros de altura. Você tem que conversar com o Nelson. É que o Nelson. Ah, o Nelson passou do Nock. Ah, tá. É ele o Andy. Ah. Tinha 2 Eterno Ninja aí? Você falou? Eles tiraram o errado. Negativo 1. Pra mim, não atualizou. Eu tava vendo a bracket, gente. Então teremos War of Fighters End, que apareceu aqui jogando bem também. Contra Nelson Gameplays, Vulga Eterno Ninja. Eita, mano, ele tá jogando de Indeed? Quem? Esse aí que você me falou, War of Fighters? Não, ele tá jogando. Eles estão todos jogando de Nudo. Só o. Vamos que vamos, que tá jogando de... Pô, os caras começaram hoje. Big Maps, ontem. Ontem, porra. Ficaram ontem o dia inteiro jogando. Sei. É assim que a gente gosta, hein? Pô, vai ter que regular a câmera de novo. Não tá aparecendo Eterno Ninja, não, pô. Tá aparecendo só. Tá, mais nome, né? Porra. Tá tela, caralho. Sai mais de rato mesmo assim, pô. Você fica até intimidado de jogar com o cara, mas você tá doido. Agora no palco. Ninja, no palco. Então, teremos provavelmente mais uma berra de Nuno. Lembrando mais uma vez, galera. Estamos em beta. Exato. E por favor. Pode acontecer alguma coisinha, paciência. Quem gostar, é lógico, vocês estão curtindo o jogo aí. Entram na Steam e baixem a demo. Vocês vão. Coloquem o jogo na wishlist. Wishlist é importantíssimo pra nós. Porque a wishlist ela ajuda na. Na divulgação, no engajamento dentro da plataforma, exato, né? Exato. E temos aí Nuno versus Nuno. Nuno Hater versus Nuno Branco. Branco do Instinto Superior aí, ó. Olha o Flair, vai acabar com uma tag aí. E aí já... Você viu? Back dash, caramba! Mano, players em Adutchel. Então aí só vai precisar... Já vai atualizar o placar. Mas é a GF End do segundo player contra o Eterno Ninja do primeiro player, tá, gente? Então já começa ali... Buscando os targets com já consegue o target ali, o Eterno Ninja. Já tá com um pouquinho de life lead. Já tá com... Tá dando um pouquinho de espaço ali, acabou se jogando no canto. Ponto. Ah, o EX! Não, vou ficar no canto não, eu tenho farofinha. Opa. É em busca do target perfeito, ó. Tá vindo. Ih, acabou do plano. Ele conseguiu cancel. Precisa. Os placares estão invertidos, gente, mas já vai corrigir. Eu sei que os stream monsters já estão aí gritando: placar! Já estamos corrigindo. Agora. Agora tá certinho. É, opa, lançou um AU ali no neutro. Bom da Xinha do Eterno Ninja ali, mas não aproveitou. Vai defendendo ali agora a magia. Fez um chute forte. Nossa, que Air-to-Air ali no finalzinho. Pegou no finalzinho, né? Vem combão. E vai vir no canto e plau. Você vê como que é a manutenção de recurso. Ele fez o combão. Fez o target. A nossa.
Às vezes a memória muscular é de fazer o especial, o super especial. Uhum. Não, ele fez a magia normal porque ele viu que ia matar. Que ia matar, né? Não e precisava do especial. Não desperdiça a barra. Bom, a ult antiaérea do Eterno Ninja, que vai jogando pro canto, conseguiu... Já é, vai agora já vai jogar e pode ter continuação ainda, Yuro. Vamos ver, vai vir magia? Mais um? Não, prefiro poupar. Até porque é melhor resetar mesmo, né? Senão eu entendo, porque por mais que seja bonito, vai bastante dano, você pode errar o time e perder a barra. Você pode errar o time também... O dano é escalonado, né? É. Não é igual um reset ali. Bom, a U do Range agora de antiaéreo, que faz com que o Eterno Ninja defende muito bem o jogador de Agrofighters. Tentou contestar, acabou sendo punido. Mais pressão agora do Eterno Ninja, boa contestação agora do Range ali no fraco. Já vai saindo do canto como pode. Vai fazendo ali toda a pressão que consegue pra manter o Eterno Ninja jogando ele pro canto. Tentou o Shore ali, mas acabou dropando e saiu. O chute forte foi punido. Bom antiaéreo de magia. Vai fazendo agora esses strings, Eterno Ninja já faz o possível para sair do canto. Jogador da Agrofighter se joga no canto, dropou com o Eterno Ninja. Caralho! Eu tenho uma, eu faço duas. Ai, meu Deus do céu. E é uma Eterno Ninja. Aqui eu uso mesmo, hein? Sem limites. Nelsinho Gameplays. Se tem barra, a gente usa. Esse é o lema de Nelsinho Gameplays, pô. Tá louco? 1-0 pra Nelsinho. Errou e aí sobe na segunda vez. Ah, maluco, gente. Segunda partida, 1-0 para o Eterno Ninja. Au! Já faz a pressão ali, bastante pressão ali o Andy. Você vê que ele tá com bastante gameplay baseado no target. Né? Conforme você vai aprendendo o jogo, você vai vendo as outras rotas que os personagens têm, né? E aí, o pessoal tá muito, muito cansado em target, né? Ele vai mantendo o jogador no canto. Deu um lado ali, os dois jogadores ali no trade. Vendo a magia ali pra interromper o dash e o Eterno Ninja. Vai dando pressão um pouquinho, conseguiu o jumping, mas não aproveitou. Agora, especial, vai jogar pro outro canto da tela. Tem que tomar cuidado, que tá quase enchendo ali a de final ataque. Então, volta o tanquinho, já tem final ataque, hein? Menino, já tem final ataque. Exato. Tem que ver o momento certinho, vai defendendo. Jogo um pouquinho mais neutro agora dos seus jogadores. Eu usaria o final ataque de antiaéreo, porque esses não estão pulando pra caralho. É. Tropou o Eterno Ninja. Conseguiu a extensão, mas tinha dado trade. Vai defendendo, tentou contestar o último hit. Infelizmente. E é match point Eterno Ninja, gente. Só loucuras. No treta 2022, 10 anos. É, começa aí a partida derradeira para os dois, né? Porque o Andy precisa tirar esse match point para se manter vivo. Tá respirado, hein? E vai vir. Vem, combão. Vai querer fazer combo de YouTube, será? Vai tentar dar extensão? Será que ele vai colocar? Prefere manter ali o neutro. Tentou fazer o empty jump low. Não aceitou o jogador de Agrofighters, que vai conseguindo sair do canto, mas não aproveitou o cross. Foi punido, mas também não aproveitou lá. Leitura! Acho que não, hein? Magia! Continuou no neutro. Fez a magia em hit. Ali pra manter a pressão. Poderia ter feito a magia, vai vir o extensivo. Especial, poderia ter vindo um bom hit. E aproveita o Eterno Ninja no jumping, avança pela Winners. É, ganhou quem sabia fazer mais cross em target. É disso aí. É, o Swing Gameplays foi pra Winners e o nosso amigo... Andy tem vai chance, pra Losers. Tem chance de voltar aí pra Losers. Tem chance pela Losers. Não desista. Detalhe. Top 8. O Eterno Ninja já tá no top 8. Top 8, ué, fechou. Primeiro campeão da contenda. Tá fazendo chato aqui. Tá rolando Shinnok e Matheus Chico. Top 8. Vai enfrentar o Eterno Ninja. Vamos que vamos em Silent. Matheus Chico. Eterno Ninja, os dois campeões da contenda dos doidos aí, ó. Será que vai dar aí? Ó, é porque assim, o Shinnok tá jogando com o Matheus Chico. É. Se o Matheus Chico passar. Vai ser o runback da primeira contenda. Também. No top 8. Verdade. Ela ainda pode rolar na Losers. Agora a gente tem Oroten e o Saikyokugen, o Marco Rodrigues. Vitor, né? Tá o Silent, vamos que vamos. Pinocchio, Matheus Chi, Eterno Ninja já tá no top 8. Pela Losers.
nós temos Silver Chariot contra o Joey. Night Zero contra Kyokarmasi. O... Eu contra o Nox. JB tá esperando o Maicão contra o Caio. O Ivan contra o Nauter Noob. A Ioria contra o Fábio Santana. E Walter Stan contra o Manu Chu. A Losers tá um pouquinho... Ah, tem mais partidas. Tem mais partidas. Então talvez vão definir o top 8 aqui. Eu acho que tem uma pessoal que não tá aqui também. Não... Define o top 8 e roda as Losers. Eu acho que esse é o caminho melhorzinho. Galera do Twitter, pra quem não sabe, esse rapaz ao lado do Orotem, o Orotem, o que está com o crachazinho do Akuma para a galera, acompanhante de SNK, The King of Fighters e tudo mais no Twitter, esse é o nosso querido amigo Marco Rodrigues. Foi ele que foi o responsável lá, entrou em contato com o pessoal da SNK e falou, é Rodrigues com S. É Rodrigues porque ele é parente do Dio Rod. Não, é porque é Rodrigues com S porque é brasileiro. Então pra você que vê o Marco Rodrigues lá no Twitter, esse garotinho é o Marco Rodrigues, gente. Eu esperava um cara extremamente forte com o topo de Karate Gi. Esperava. Também achei que ele era tipo o Marco Rodrigues mesmo, mas tá aí, né? Nosso lendário Vitor. Valendo vaga no top 8, hein? Vamos ver, né, bicho? A gente vai sair vitorioso aí. Não sei se é o top 8 que tem medalha e tal, mas... Tem que ter uma. Vai aparecer na fotinha. Vai aparecer. Ah, é importante. Muito mais importante que não, isso aí, aparecer na fotinha. Bravo. Puxou o Sebastian. Não fica abraçando o Orotem, não, Vitor. Orotem de Sebastian. E sai que eu fuguei. Vai falar Marco. Game. Tô nem aí, vou falar Marco. Marco Rodrigues de Radar. Ó, Marco Rodrigues do Twitter. No cenário do Sebastian, pra bufar o Sebastian. Tamo vendo isso aí. Fica frio. Eita, já apertou. Já apertou o botão errado, já foi punido. Já teve ali o Highlander. Bom, um agarrão de comando ali pra fazer respeitar o wake-up. Tentou fazer o in-meet, não conseguiu. Boa rasteira pra sair do canto, já vem mais pressão. Defende ali o Protein, já consegue punir o Shory. Já vai contestando bem ali o jogador de Radassa. Tem que tomar cuidado com essa rasteira, porque dos dois lados, porque ela é bem punível, inclusive, né? Tentou o combo de Dempsey, acabou dropando o Orotem, vai defendendo ali como pode. Nesse jogo de poucos aí, o Psycho Game já tá igual praticamente. Mas conseguiu o combo. Matou. Já primeiro round pro Orotem, já não quis nem saber. Fez o básico, fica frio, prisão de gelo. Dá pra ver que o Marco tá nos poucos ainda, hein? Ainda não explorou a chutada elemental aí da menina Radassa, não, hein? É, tá vendo ali pra conseguir acertar. Tá no alcance ali. Fica frio. Tentou ali o elemental de agarrão. Ele tá muito com a memória muscular de fazer o Shory depois que faz aquele ali. Exatamente. E aí ele não tá com hit confirm. Vem o combo de Defter do Orotem, que não tem nada a ver com isso. Já prefere manter o neutro ali, se guardar a barrinha por causa do ele! Ai, de pausa! Ai, assim! Subo mesmo! Boa! Conseguiu ali agora. Tá em danger. Dropou o combo de Dempsey que poderia matar. Já subiu no Dempsey. Conseguiu agora o combo. Dropou 15 demais. Vai subir o terceiro. O que? Pegou! Eu tava gritando que ia pegar porque ia. Meu Deus, ele só deu a baixadinha certinha ali, mano. Tem caralho. Conhecimento de matchup, porque a baixada não pega, né? Maravilhoso. Só fez um. Só deu aquele... Conhecimento de matchup, mano. Orotem, concentradaço. Bravíssimo. Vamos lá pro segundo round. Segunda partida. Concentrados, jogadores. Sebastião pra... Radassa, a gente vai achar ele. Não se mete, mano. Sai daqui. Já vem ali a pressão. Orotem não puniu. Acabou sendo punido com a rasteira. Ele tá no canto, conseguiu contestar. Ótimo o jumping. Não aproveitou o jogador de Sebastião, que vai dropando alguns combinhos agora nesse começo do segundo set. Enquanto isso, Eterno Ninja observa o próximo oponente dele lá de cima. Conseguiu agora um pouco de Dempsey. Preferiu tentar o reset. Puniu novamente. Veio ali o Fica Frio. Vem como de Dempsey. Não vem não, porque tem Breaker. Subo mesmo no Highlander. O Highlander é... das terras altas, né? Aquele das terras altas.
Ai, defendeu ainda. Nossa, ainda conseguiu defender. Tem punição. Quis demais o Orotem de novo. Subo mesmo. Ah, vai. Tentou fazer imite. Tentou fazer imite pra. Exatamente, chipar ali. Vai, entra em match point agora. Que vale a intenção. Doguinho trouxe um. Nossa, aí, daqui é do Spoon Girls. Esqueci o nome dela. Mas enfim, vamos lá para match point pro menino Orotem. Conseguiu o jumping, mas não aproveitou o Siakogen. O Mark Rodrigues, não vou conseguir falar Siakogen. Fala Siakogen, vai Siakogen. Parece meu filho falando. Não, tinha range para agarrar. Com o jumping agora, o Oro tá conseguindo muito bem o approach ali com os fracos abaixados, né? E aí vem mais pressão agora. Acabou aceitando, não aproveitou. Opa, calma aí, gente. Vem o Oro. Nossa, trade, velho. É, o trade ele interrompe a animação. Consegui. Caralho, o jumping. Então o dinheiro pega muito. Opa, alguém será? Não, tava abaixado. Ele tá tentando fazer valer o trabalho do desenvolvedor. É, isso aí. Obrigado, obrigado. Vai defendendo. Ó, agora ele não fez o chore. Vai subir. Porra, subo mesmo! Mas Orotem... Chinas passou! Chinas sobe 8. Então teremos Chinas e Eterno Ninja? Chinas e Eterno Ninja. Aí vai ter... Tá rolando, vamos que vamos em Silent. Oh, acabou de rolar o Orotem Saikogen. Aí agora a gente vai ver... Tá rolando o Maikau e o Caio Rain. Maikau e quem? A Caio Rain. Mas eu falo Rain porque é alemão, cara. Eu acho que é alemão. Tem Manu Chu e Walter Stank. Acho que o Manu Chu talvez vá pra... Pra... Você entendeu? Entendi. Vai pra stream. Pra stream. E... Atenção, pessoal, que não está jogando. Por favor, sair do carpete. Eu não tô jogando, quem estiver jogando, por favor, dirija para as arquibancadas. Por favor, pessoal. Não atrapalhar o movimento do pessoal que tá aí. Mano, essa loser está só tem carrasco na loser, mano. Pelo amor de Deus. É certo, tá vendo vocês, senhores. Não, ó. O Joy tá na Losers, a Ioria tá na Losers. E o Bode tá na Losers, brabo demais. Atenção, já vão colocar o Tupac na stream já, mano. Já vai ter então. Já temos então, Killer Shinnok. Já é top 8 então, galera. Killer Shinnok. Repetindo e Eterno Ninja. Quando terminar a partida, reporte o resultado. É isso aí, amiguinhos. Top 8 Pocket Bravery. Treta 2022, nós temos aí dois caras que são os embaixadores do jogo com a comunidade, né? É, senhores. O Eterno e o Eterno e o Shinnok aí também, os dois jogando muito, né? Os dois jogando muito. Muita coisa. Nossa, as partidas muito loucas. Posso incomodar vocês um pouquinho? Por favor. Consegue. Daí, bora o frio. Nossa senhora, meu Deus do céu, gente. Fora o frio. Não, mas fora o frio. O campo tá massa? Tá maravilhoso. Tá gostando? Não, e a localização que é maravilhosa pra sair do aeroporto e já vir pra cá. Pô, e tá gostando do offline? Gostando. Ó, graças a Deus.